Buenas, senhores. Buenas, senhores. Mais uma vez aqui no Me Segue na História. Mais uma vez levando história até você. E fazendo tu se apaixonar cada vez mais por história. Ah, tu cada vez mais ligado na história, apaixonado, né? Eu espero estar fazendo um papel legal e tu esteja cada vez mais apaixonado e ligado nesse canal. Mas direto ao ponto, né, cara? Pra não te enrolar muito, que eu sei que tu vai pular esse vídeo. Mas, cara, antes de começar, eu vou ter que te pedir, não deixe de se inscrever nesse canal e dar um like rapidinho, né? Mas vamos lá, cara. Bom, que me desculpem as outras cidades, que me desculpem o sul, o norte, cara, que me desculpe aqui as cidades do sudeste, mas Minas Gerais, cara, Minas Gerais é incrível, cara, Minas Gerais é incrível. Cara, não é, não tô puxando sardinha pro estado que eu mais amo, né, cara? Bom, mas por que que eu tô falando disso? Eu tô falando da Estrada Real, cara, que é um percurso fantástico que acontece em Minas Gerais. E, cara, é tão legal tu conhecer a história, né, cara? Tu viver a história ali, tá tudo ali, cara. Em Minas Gerais, onde tudo começou. Sim, onde o Império começou, onde as derramas aconteceram, onde a história do Brasil, né, cara, Império, tá ali, viva ainda nas suas construções. E o mais legal, cara, é tu poder fazer esse percurso, né, cara, essa estrada real, toda mapeadinha, toda pronta. Tu pode fazer a pé, de bike, de carro, cara, de 4x4, pegando estrada de terra, pegando asfalto. Tu pode ir aonde tu quiser. Isso é que é o mais legal, cara. A estrada real te proporciona isso. Mas o que é essa estrada real? Da onde veio essa estrada real? Bom, vou te contar um pouquinho da história da estrada real e aí tu decide para onde tu vai. E é claro que eu vou deixar tudo na descrição do vídeo e o um mapinha lá, os links, legal? Até para tu pegar, ó, o teu passaportezinho e, ó, carimbando, cara. É mó legal que tu vai na cidade e vai carimbando, cara. Muito bacana. Cara, é uma aventura na história. Como costumo dizer para todo mundo, cara, não tem história só atrás do computador, tu tem que ir lá. Entender a história, ver a história, tocar na história, nos prédios. Cara, é muito legal. Bom, mas vamos falar da Estrada Real. O que que é essa Estrada Real? A Estrada Real é a maior rota turística do país. São mais de 1.630 quilômetros de extensão, passando por Minas Gerais, Rio de Janeiro e São Paulo. É, cara, resgatando tradições e valorizando a identidade e as belezas das regiões por onde, cara, esse caminho passa. A sua história surge em meados do século XVIII, quando a coroa portuguesa decidiu oficializar os caminhos para o trânsito de ouro e diamantes de Minas Gerais até os portos do Rio de Janeiro. As trilhas que foram delegadas pela realeza ganharam o nome de Estrada Real. É, cara, olha que legal. Todo o ouro que escoava de Minas Gerais precisava descer para o Rio de Janeiro. O ouro que vinha de São Paulo precisava descer para o Rio de Janeiro. E aí nascem, cara, essas estradas fantásticas que eram no passado. Estradas de tropeiro, né, cara, da feito a mula carregada de ouro, né? E aí você vinha para cá pro litoral, onde você ia entregar, levar o ouro, né, cara, para Portugal. E graças a esse caminho, uma infelicidade, porque parte desse ouro, grande parte desse ouro, além de estar indo para Portugal, era, né, extraído como mão de obra escrava, né, infelizmente. Mas o resquício desse período da nossa história deixou aí viva os caminhos, as estradas reais, né, a estrada real, que a realeza tinha que tomar conta. Bom, e hoje tu pode fazer esse percurso, hora a pé, hora de carro, hora de bike, como tu queira, né? Como tu quiser, tu vai lá e faz. E é fantástico porque tu toca na história, ali viva, ali, tá ali, ó, prontinha, cara, para tu fotografar, para estudar, conversar, tem uns centros históricos, né? Tem informação turística. Em todos os lugares que tu vai, né, que tá no mapinha, deve estar passando na tua tela aí, você consegue encontrar informações bem legais sobre tudo que está acontecendo nessas cidades e os sítios arqueológicos, as igrejas que tem nessas cidades, que existem nessas cidades. E aí é só tu ir escolhendo aonde você quer ir. O projeto turístico da Estrada Real, né? O projeto foi idealizado em 2001 pelo Instituto Estrada Real, sociedade civil sem fins lucrativos, criado pela Federação das Indústrias e Comércios do Estado de Minas Gerais, com a finalidade de valorizar o patrimônio histórico, cultural, estimular o turismo e a preservação dos entornos das antigas estradas reais. É, meu amigo, foi idealizado para proteger, sim, o patrimônio, porque muita coisa estava sendo abandonada, esqueci, tinham cidades que nem eram lembradas que eram patrimônio histórico, né, cara? Nem eram mapeadas. Então, a Estrada Real, o projeto da Estrada Real, veio mapeando esses sítios, entregou pra gente já um roteiro pronto, onde você tem. É claro que existem outras ruínas, outras cidades, outros sítios que não estão mapeados na Estrada Real. Por exemplo,
São Tomé das Letras não está ligado à Estrada Real. Mas é caminho, cara, é passagem, tu passa por São Tomé. E muitos consideram São Tomé como parte da Estrada Real. Cara, mas não está no circuito, mas tu vai lá, que é fantástico também, faz parte da tua história. Então, se tu vai de Carrancas para São Lourenço, tu passa, bora para atravessar por dentro de São Tomé das Letras, que é muito legal, conhecendo outras cidades e se enriquecendo com a cultura de Minas Gerais. É, tu pode tirar teu passaporte, eu vou deixar aí o link para tu tirar teu passaporte, que esse eu acabei de mostrar. Tu tira teu passaporte e vai lá, cara. Vai carimbando as cidades por onde passa o teu passaporte e enriquecendo, né, cara, o teu conhecimento, te enriquecendo de história, aumentando teu storage de fotografias, de sítios, né? Então, e não é nada milionário, tu pode pegar, vai de ônibus, cara, vai de ônibus até uma cidade, dali tu vai saltando, vai de carro, vai de paraquedas. O importante é tu ir pra história, tu entender a tua história. Quem tá no Rio de Janeiro, pode começar aqui por Petrópolis, cara. Começa aqui por Petrópolis, vai indo pra Juiz de Fora, Santos Dumont, e vai indo, cara, vai tocando pra cima, vai a Barbacena, vai conhecer o Museu da Loucura, né, cara, onde aconteceu o Holocausto Brasileiro, já falamos sobre isso aqui no canal. Então, tu vai pulando de sítio em sítio e conhecendo a história do teu país através desse estado maravilhoso que é Minas Gerais e as suas cidades fantásticas, né, e seus caminhos reais. Eu fiz o Caminho Real tem pouco tempo, parte dele, né, não dá para fazer tudo, até porque a gente tem que voltar pro Rio de Janeiro para trabalhar. Eu fiz parte dele com meu irmão, com o Marco Barros, o Marco Antônio Barros. Nós fizemos de 4x4, fantástico, é rápido, né, tem que ser rápido, uma locomoção de um lugar para o outro, mas dá para tu tirar bastante foto, dá para tu estudar e conhecer a cidade culinária também, dá para tu entender como funciona, né? Tudo tá lá preservadinho, né? Algumas coisas nem tão preservadas, como deve estar vendo na foto aí, mas tá tudo em processo de preservação, um resgate, né, cara, da cultura do Brasil, né? Um resgate do passado brasileiro, por mais que tenha sido sofrível, né? Sofrível, sim, mas tenha sido construído um mundo de obra escrava, faz parte do teu legado, faz parte do teu país. Então tu tem que conhecer, não é só conhecer praia, não, tem muita coisa legal para tu conhecer, vai para as montanhas de Minas, conhecer lá, cara, as Minas Gerais. O Sul é fantástico, tem o roteiro das missões, é lindo também o Sul do país, já fiz várias vezes, tem material saindo aí daqui a pouquinho sobre as missões, mas esse período riquíssimo da história do Brasil, tu vai beirar com a Inconfidência, olha, vai com o Brasil depois, não acabar na República. Olha que legal, né? Então tem muitos anos aí pra tu estudar. Tem Inconfidência, a República tem muitos anos, né? Mas, cara, é legal tu ir lá fazer essa imersão na Estrada Real. Entender como teu país cresceu por conta de um único estado, que hoje é um estado, que derramou ouro pra Portugal. E Portugal daqui não devolvia nada pra cá, né, cara? Só devolvia mais problema. É que tem problema aí até hoje, resquício dessa extração descontrolada de ouro do Brasil. Mas, cara, tornou o Brasil o que é hoje. E aí, cara, vai lá estudar história pessoalmente, lá direitinho nos sítios arqueológicos, tá? Bom, mais uma vez, obrigado se chegou até o final desse vídeo. Vou deixar tudo aí na descrição do vídeo, os links para tu tirar passaporte, onde está o roteiro. Vou deixar tudo aí prontinho para você. E espero que tu curta Minas Gerais tanto quanto eu curto, né, cara? Toda vez que eu vou para Minas Gerais, para mim é sempre uma felicidade. Além de ver meus amigos que estão em outras cidades, também mergulhar na história do meu país, né? É isso. Bom, agora eu fico por aqui, me segue na história. Precisou de dica? Deixa aí, faz a pergunta na descrição que eu te respondo, te passo as betas, né, cara? No que der. E tá chegando informação, tem cada pedido aí, bem difícil, né, cara? Quem me fez pergunta aí, umas perguntas sobre léguas quadradas, né, cara? Sobre documentação paroquial, é, cara, cada vez mais difícil. As perguntas estão ficando cada vez mais cabulosas que estão chegando aqui no canal. Mas se tiver ao meu alcance responder isso para você, é óbvio que eu vou responder. E se eu não souber, eu vou consultar alguém que saiba e te responder também. Bom, agora eu fico de verdade por aqui, me segue na história e a gente se vê no próximo vídeo aí no meio da semana. Bom, uma boa semana para você. Hoje é segunda-feira, estou filmando na segunda-feira, então uma boa semana para vocês. Vai para a história, sai de frente ao computador, vai lá para fora que é muito legal. Certeza que perto da tua cidade tem um sítio legal para estudar.